se eu tirar zero. Porra! Tirar zero, você tem que rever um pouco aí as coisas. Não tem nem como colar, né? Porque se ela falar que eu colei, a prova. Sabe jogar de mira? Assisto pra League. Nossa. Defenda a localização das bombas. Essa semana foi praticamente eu fazendo as coisas dormindo. Muito estranho. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Ah, o laguinho. Câmera em posição. Eu tava vendo um vídeo. Plantado o interceptador. O cara... Ah, não, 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 olha lá, tá filão. Quase que o Pisco me mata ali, meu Deus. Os caras lá no buraco de minhoca tão bem fodidos, eu meei alguns. Ah, você ia deixar a câmera lá, pra prever que ele não... Puta porra, Ash, Twitch, mais alguém. Ah, eu que caio, puta merda, mano. Tudo mano dando a cara. Não dá com C4 não. Os caras tão lá na porta, hein. Já negou com o drone da Twitch. Tá porra. Tem cara, cara. Levei, Buck. Tá no drone da Twitch aí. Eles entraram? Tá estourando o sapão do bombeiro. Tinha mais alguém? No buraco de mel, tu sabe? Tinha. Fica vendo na minha. Levei. Ash. Levei Bucks, Twitch e Ash. As ofirmas, mais alguém. É Ribana, eu acho. Tem Ribana. Ribana. Eu fiz Ribana. Tá escada, escada tem. Você não tá vendo na mira o cara na escada, né? Não. Desceu a escada? Ele desceu? Não, ainda não. Tá estressando. Ele tava drone. Será que se eu for por trás eu pego eles? Não vai tá não. Escada, tá a escada, Ribana, Ribana. Boa, sistema de defesa. Ela vai estourar esses Kairos lá. Parei de marcar a costa. Ela tá a escada aqui lá, mano. Ela tá nem escada. Já era, vamos ter marcado escada, mano. Nossa, mas... Que... Vamos trocar. Ela vai vir pelas costas. Mais 15 segundos. Boa. Resta um inimigo. Ah. Ainda resta. Ah. Não, não, não vai. Boa. Eliminados, missão bem sucedida. Quase que eu faço 5K, tio. Quase que eu faço 5K, tio. Ainda dei tiro nela, mano. Isso é muito bonito, assim, cara. Putz, grila. Caralho, verdade. O Codron não tava olhando, bombe. Não tava vendo o bombe. Não, é que tem um desenho, mano. Pegue o pombo, pegue o pombo. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Foda-se, vou gastar mesmo. Sou desse. Caralho. Tem cara aqui perto, bicho. Aonde? Ela ali, ela ali.
Ali a. Ah, tá. Tá a escada lá de trás. Então ela vai vir pro palco, ela pode vir palco. Tô marcando a porta da esquerda do palco. Um pouquinho. A parte da esquerda da porta da esquerda. Lesion, levei. Cuidado que tem um Lesion lá em escada. Já mataram. Não, o Lesion. O Gu. Gu. Matou o Lesion. Aquele código que há. Eu matei o Lesion. Aquele código que é ali. É o quê? Arsenal. O quê? Talvez tenha nego arsenal. Onde é que tá essa puta? Você deve recuperar o desativador. Não sei. Tá um escravo. Ué, o cara deitou. É, ali. Torre, torre. Na torre tem. Passou pro corredor. Passou aí na torre. Bem, esse torre, ô. O desativador está seguro agora. Em cima e embaixo. Em cima, em cima, em cima. Sabe se tem alguém assinal? Tá no lugarzinho das crianças, ela. É um agente das forças aliadas. Quê? Tancou muito. Direito. Atrás. Que foi isso, mano? Ah, para. Mano, esse é HS. Para. Eu que tô lagado é o cara, mano? Não sei. Que isso? Eu tomei mó susto, mano. O bagulho tancou muito. Ah, mano, trollou, velho. Eu já ia matar ele e matar ela, porque eu sei que ela tá. Coloca o nome de Jag e vai. Proteja as bombas. Guarda de patrão, foi preparado. Caramba, quem tá aí, irmão? 10 minutos e contando. Carregando o cartucho. Desse tamanho pra quem? Oxi, que eu fui. Vi uma tweet. Arame farpado colocado. Nossa, só tem uma câmera. Agora você me fez. Tem Ribana. Boa. Vontade. Oh, o bagulho do Pius tá maior, mano. Tá mais grosso a linha. Nossa, tô tão coisa de vial na cabeça. Destruíram já o arsenal, acho. Eu matei mais um, esse aqui. Destruíram já o arsenal. Eu acho que. Entrar no arsenal. Ashe entrou assim, não. É, ela tá pra esquerda. Arame farpado. Ah! Ups. Ela me pegou de um. Ah, assim, não. Ela me pegou de um pixel bem estranho. Não vai, não, vai, não. Só espera. Repondo cartuchos! Sensor cardíaco ativado. Repondo novo carregador. Recarregar.
um agente inimigo vivo. Peguei jacá, eu acho. Meia este, escada branca, atrás, embaixo do, de você, velho. Aí da sua direita, escada da sua direita. Essa daqui? Ô, oh, louco, é. eu parado, consegui, né, mano? Arsenal agora, arsenal. Inimigos te detectarão. Tira a cara! Aê! Que alegria! Não dá um susto desse, velho. Eles quase morrem jogando com o velho. Tô imaginando esses de velho tendo infarto. Ah, mas de... meu piso é cavalo, hein, Jair? Sei. Levei três, mano. Só morri pra ela porque. Não dá pra trocar, não, mano. Ela morreu pra ela quem? Ash. Ah, isso aqui era ela, ela. Ah, vamos já, cavalão. Nossa, o cara já matou, velho. Tá aí na principal, velho. Sim, amei ele. Ah, cagada, mano. Eu nem tento tirar. Isso tá miado. Mano, eu não entendi isso ainda. Olha o GTV Porfírio. Aí tá o Jair Scad. Claro. Pegando seu rapel. Vou morrer agora. Duvida. Vai no colchão e você mata um. Ai, cara! Ai! Porra! O cara nem olhou. O cara é muito burro. Nossa, Danger! Essa Zofia é muito ruim, cachorro. Não, é o Danger que tava marcando o foto. Ah, é? Nossa, Danger. Você gastou 30 balas no cara, velho. Ah, não, velho. Ganhei round aí. Não. Não, Fuse, não. Pum! Ai, meu Deus do céu. Ah, não, eu não vi isso. Vai, Danger. Morre e planta. Para o colchão, tu mata um. Tá vendo a sombra ali, né? Tá miado. Atrás do bomba, tá atrás do bomba, atrás do bomba, atrás do bomba. Parece atrás do bomba. Não prefere, não prefere, tomando dano. Dá o lag. O gol desativador. É, tá um aliado. Ele tem invocado da cara. Seria feio da hora. Sai! Não! Ah, não. Ah, não. Ah, mano. Ah, não, mano. Ah, não, mano. Que mira é essa, cara? Mano, ela... Jack deu. Que o bench serve pra... banditar os negócios lá das paredes da torre. Banditar. Vai roubar o cara. Vou precisar de um choque aqui pra ele não. Onde? Pera aí, alguém me ajudou a forçar aqui as paredes? Acharam uma bomba. Cara vai ficar pra ele, eu não bato nada. Alguém reparte aqui, ó. Alguém reparte só o sapão lá. Guarda, acho que eu vou. Mas precisa de bench aonde? Sua mira? Aí, ó. Aí. Tem. Ah, mas precisa de reforço aqui, velho. Eu só tenho reforço pra o sapão. Já estão lá na dispensa, na janela da torre pequena. Tá. Alô? Ativada.
Aonde? Isso aqui é atrás, meu velho. Caralho. Ah, já do corredor, velho. Ah, beleza. Boa. Boa. Destruí um termite. Destruí um termite. Eles estão palco. Termite palco. Palco? Palco, porque eu coloquei vente naquela parede. Ele tava palco. Defuse tá ali na. Ele pode ter saído. Ainda resta um agente aliado vivo. Só marco defesa. Linda. Missão aliada bem sucedida. Nossa. Nossa. Mãe, nunca perdi um X1. 10 segundos. Ele foi invisível depois que eu escutei. 5 segundos. Oi. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Pô, sinal? Não, só estou atirando. Deixa eu ver se tem alguém em palco. Aqui o cara corte atrás. Dentro do palco não tem ninguém, mas tem uma mira que marca a parede lá, que o termite estourar. Olha aí, velho. Eu vou entrar no palco. Talvez tenha nego em cima, que não deu pra ouvir. Dentro do palco não tem ninguém. Estoura aí, Danjo, parede onde marquei. Pera aí, que eu vou trocar o negócio. Tinha cara ali já. Ali aonde? É, eu não tô aí não, que eu tô. Não é você, Twitch? Tô na biriba, velho. Aonde? Lá no dentro do bombe. Tinha a parede que dava pra ele passar? Dava pra direita, mano. Ele foi pra esquerda. Vem na mira, vem na mira. Nossa, cara. Entra de preparo, mano. Aê. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mas eu não caraca, aprendi. Cara. Ainda não aprendi a controlar o recolho dela, mas eu levei dois de Sofia. Show. Tava terminando o plant, tá com as duas biribas em mim, mano. É, eu vi.